Get the jets, we're dropping hot. Deixa eu ver se dá pra chegar primeiro. Nem fudendo. Os caras têm turbo na bunda, velho. É possível. Ah, isso aí é o clone. O clone, por isso que é o clone. O clone é mais rápido mesmo. Não, eu sei. Olha ele na direita. Onde o Walker é tão rápido? Ih, tá já caindo na nave. Aborte, aborte, aborte. Man. Deu a facada e caí. Bati e caí. O soco me jogou pra baixo. Embora. First blood. Peguei um fênix e vazei. Falou, otários! Tem uma Eva aqui, ó. Eu tô de R45 e Hemlock. Hemlock. Ó, o T de duro aí tá tomando bala aí. Tô indo nele, tô de Peacekeeper, tô o básico, já é pra tretar já. Peacekeeper. Não quita, mané, se salva. Espera aí que eu vou junto. Espera. Tá aqui, ó. A smoke é minha. Tá morto, o maluco já tomou o primeiro tiro e já desistiu já. Vou lá levantar o maluco. Beleza. Mantei o trio já que o Driz ficou preso na privada. Na privates. Tururu. O Driz tá perto. Ah, mano, chegou gente aqui. Opa, chegou morrendo. Damn, I'm good. Tô voltando todinho. Here I come. Mirage to the rescue. After being rescued. Aqui na minha frente. Aqui dentro? Em cima dele. Tem trap do treposo. O cara é ruim pra ti. Deitado, tá fazendo. Outro squad, outro squad, outro squad, outro squad, recua. Falta um. Aqui embaixo. Aqui, ó. Vai tomar na boca. Ei, tem outro squad, outro. Com uma Havoc dourada, velho. Vai tomar. Wingman aqui, ó, tá ali. Ah, pô, por que eu tô te oferecendo? Eu quero Wingman. Opa, chegou. Shots fire. Nem fudendo. Pinei. Bem nesse. Deu uma na boca. Mano, sabe uma outra conquista que eu tô tentando bater e não consigo? Matar alguém a 300 metros. Longbow, scope. Já tô, mano. Muito ruim de fazer, mano. Tá tudo ruim aqui, pá. Let me search a Peacekeeper. Peacekeeper. Achei uma. Peacekeeper. Agora ela acha baixo. Peacekeeper. Ô, oh, pior que eu tava pensando aqui, opa, tipo, aquela partida que tava eu e tu só, que eu peguei as 24 kills. Se tivesse o Drizzy junto, a gente podia bater o nosso recorde pessoal. Dá pra pegar quase 40, mano. Pegamos 33 só nós dois, mano. Dá pra bater 40. É que aí eu tenho medo, é porque eu não sei, tipo, se a gente trombaria tanto. Não. Você não ia bater o seu de 20. Porque o Drizzy ia acabar ficando com umas 10 kills também.
É, ia ser mais equilibradinha, né? Não, não, não tinha como não. Não, mas mesmo assim ia dar pra bater um bom, tipo, uns 40 kills, mano. Pois quase também. Eu acho que a gente ia matar mais do que a gente matou, não, mano. É, talvez não. Porque todo mundo que a gente esbarrou no jogo, a gente matou todo mundo. A gente matou, verdade. Foi assim. Chat, vocês não estavam, a gente não tava streamando ainda. Pegou eu e o Todinho uma partida duo. Aí a gente caiu num lugar que teve muita treta, tá ligado? Tipo, e aí o Todinho saiu daquele lugar, tipo, com 14 kills. Aí ele falou, mano, eu consigo bater a conquista. Aí eu comecei só a miar os bonecos e o Todinho finalizar, tá ligado? Aham, uhum. E o Patife tava com 8 kills já. É, eu tava com 8 kills. Aí, mano, a gente segurou a partida desse jeito até o final. O Todinho bateu 24? É, e você ficou com 9, eu acho. Eu fiquei com 9, tipo, e o maluco tava com a gente com 0. Subiu aqui, cima. Ó. Tô indo, cara, aí. Tadinho do menino. Morreu já? Porra, ficou mais perdido que o Batman. Tem nada de mal. Tô com a longbow completa, mano. Preciso. Quero ver se eu pego nessa partida um tecão de 300 metros na boca. Ploft! Então, sabe o que eu não entendo? Ó. Se cada boneco tem 100 de vida e o teco na cabeça da longbow dá 110, era pra deitar o cara direto, né? Não, por causa do shield, né? Então, mas o dano do... Então, é isso aí. É, o que, que será que o capacete faz? Será que o capacete nerfa... O capacete só reduz o dano, eu acho. O dano que você toma. O dano que você toma. Mas então, porra, toma direto no toma direto no shield do mesmo jeito, não faz sentido. Então é só que eu acho que... Ah, não, a cabeça assim, a cabeça é multiplicador. A cabeça não é crítico. Você multiplica o dano, então você afeta mais... Porque você já viu alguém morrer e ficar com um shield full porque tomou bocão? Não. Não. Então é isso. Provavelmente o capacete reduz o multiplicador e o tiro na cabeça multiplica o dano. E aí só que vai no shield ainda. Merda, né, mano? Não tem nada a ver, porque o shield é o peito. Dano na cabeça era pra arrancar dinheiro na vida. É, mas é que o shield aqui é tipo a poção do Fortnite, é, né? É, do Fortnite também, né? Você enche a toa. Tira aqui atrás, Patife. Vem cá. Tô voltando. Uma terceira guerra mundial ali. Lá pra depois do mercado. Tá bem longe ainda, é lá no meu ping lá, mais ou menos. Você tá com menos, o cara vai ter que vir. Vou subir aqui na casa do olhar. Fominha, velho. Ai, como eu dei sentir fome essa hora, mano. Já vi. Tô correndo. Ah, meu Deus. Não, tá sozinho. É com ele? Tô sem. Tem que ir no meu shield, Patife. Peraí. Eu tô só de mini. Caiu o doente aqui de sniper, então cuidado pra tu não tomar o sanduíche. Tá. Vou aproximar. Deitei um. Boa. Boa que é minha. Tem 10 de dano em alguém. Boa, mas morreu direto? Não, finalizei. Finalizei o curto deitado. Granada. Vai, granada. Tá aqui, ó. Tem meu ping. Longbow. Na bunda. Nice demais, garoto. Well played, Patoffs. Olha lá quem vem virando a esquina, vem Diego com toda a alegria. Festejando. No ritmo do ragatanga. Ele curte. Ele baila. Ele danza. Tem um balãozão aqui, ó.
Dá meter aquele fly. O que eu fico mais impressionado é a galera lembrar de muita parada dessa, né, mano? A nossa memória é uma merda, né, mano? A gente não lembra de nada importante, mas lembra dessas porcarias. Tem que pegar uma balinha de heavy depois, mas tá. Tô jogando aqui pro telhado dessa cidade. Ih, mas puta vacilo, não. Joguei mal. É, não vai ser safe, não. Puta vacilo! Que vacilão, que vacilo, que maluco vacilão, ele é vacilo. É um vacilo nimi. Ó, dá pra lutear aqui, não foi luteado, a cidade também tá limpa. Que vacilo, vacilo, que vacilo, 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 vacilo. Quer... Tu precisa de showdown ou quitão, ou Patife? Cara, a real é que eu tô tranca. Tô só com uns pequenininhos, mas não dá pra segurar. Toma aqui. É que eu tenho muito, por isso que eu tô perguntando. Então, se tem muito, dispense. 6 squads, hein, mano. Bora, clã! Vamos pelo deserto. Deserto. Vamos pelo deserto. Vamos pelo deserto. Quero ver se eu acho o Manito de longe. Sério, mano, que os bonecos só tem 100 de HP? Sim, a barra de vida do boneco é 100. É 5 soco. Tem de HP, Manito. Porém, essa é a música que chama o capeta. Chama só o Diego, Rouge, mano. Aí depois da Rouge veio o Bros. Lembra do Bros? Sim, Bros era maneiro. Sim. Esse amor é tão profundo, você ia pra me entender, mas ele tá matando o meu mundo. Caralho, 6 squad, nem fodendo. Sim. Ai, quase que eu voltei, mano. Olha um airdrop lá, Ed. Ah, vai ter uns malucos no túnel, certeza, todinha. Tá indo pro buraco quente, tá bom, então. Mas não vou dar cara não, mano. Vou jogar. Ó, aqui, ó, aqui, ó. TP aqui, ó. Se eu fosse fazer, eu não ia entrar. Vou entrar não, vou entrar não. Esse é da cara de trap. It's a trap! Deixa eu ver um negócio aqui. Não. Aqui, ó. Os caras ficam tudo aqui, Patife. É, eu sei. Nesse arzinho condicionado das salinhas. Ai, que arrombados. Então, naquela outra partida que a gente encontrou um monte de gente aqui, eu queria fazer isso. Entrar ali e ficar ali. Só que tinha tanta gente. Ia dropar uns quitão, uns fênix. Fazer o famoso baited, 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 baited. Mano, olha isso, o Patife, é muito difícil de matar alguém 300 metros, velho. É muito longe, 300 metros. Tá vendo a distância do airdrop? Ah, sim. Tem um cara no airdrop. E tem um tênis pet trocando pra cá, ó. Vai lá, cuida aí, eu cuido aqui de cima. Vamos nele de cima. Mano, pra aquele airdrop lá, dava 200 metros, velho. 200, o bagulho tá longe pra porra. Tá aqui, ó. Em cima aí? É aqui em volta de mim também. Por dois squad. Caramba. Evaporado. Tô sendo mirado. É pra ir, porque pra cá não tem meu ângulo. É pra ir pra baixo, Patife, porque aqui os outros lugares não tem ângulo pra te mirar. Ali do morro ali, mas também não vejo. Olha isso, Patife! Pra dar 300 metros, o cara tem que estar lá, ó. Deixa eu ver. Olha a distância, velho. Vai tomar no cu, velho. Nossa, lá, nem foder, né? Meu jogo acho que lá nem renderiza, ele é dali. Porra. E pior que tem um aqui no Reddit do maluco que matou o cara a 780 metros. Aonde que ele pegou isso? Porra, não é possível, ele subiu no bug, no banner aqui, lá em cima, e
tinha uns caras explorando o mapa pra ver, tipo, os lugares que você mais enxerga no jogo, tal, eu vi essa porra no Reddit. Uhum. Tá, eu vi um cara explotando qual lugar que dá pra ver mais banner de campeão. Sim, no jogo. Sim, eu vi isso aí. Tem 16, é, 12, é aqui, né? Perto, é ali em cima, perto do balão ali, dá pra ver 12. É um ângulo que você vê 12 banners. Esse negócio do banner do campeão é mó da hora. Eu acho muito foda também. E você tá aqui, inclusive. Ai, que gostoso. Olha que bonito. Ai, que essa bonito. Porra desse... Nossa, que raiva desse... Ah, vem cá, tadinho. Let's go this way. Desse banner que eu peguei lendário, velho. Banner Gambaldi. Banner do Gambaldi. Parece o tiro do Armor. Fala, onde você vai? Vamos dar a volta por aqui, ó. Não vale a pena não, mano. A gente vai ficar, vai ter que sair por baixo. Volta, volta, Pati. Vai ter que sair por baixo aí. A gente vai ter que passar por baixo da ponte. Tá vendo ali, ó? Tem o... Você falou, vou confiar, mano. Ficou maluco. Eu acho que eu vim pra direita. Fica esperto aí que é a direita, essas casas aqui. Não sei se foi só o espaço da gente. Clear drop lá do jogo. Novo erro. Ah, já acabou, mano, pra Wing, mano. Não pra é possível. Longboard. Na Longbow. Olha, mano, o airdrop tá 100 metros daqui, parece que tá lá na... Né, tá maluco, é. Nossa, essa de conquista é muito difícil. Achei os caras. Quase. Então, ali, eles estão indo no airdrop, estão indo no airdrop. Beleza. Não, subiu pro... Colete dourado. Quebrei o colete dourado, tirei muito dele, Patife. Ah, não. Dei tiro no amigo. Nossa, eu quebrei o chute dourado dele. Tô vendo lá. Estão tudo fodido, estão tudo na merda lá. Tem um invisível ali atrás. Tem um no chão. Eu deitei na direita. Nice, grenade. Pegando ele mais. Tá ali atrás, ó. Tá batendo com você. Granada na boca. Deitei, falta um. Enemy down. Tá aqui também. Cadê ele? É o corvo, se escondeu. Precisa de um colete. Aí pra dentro. Opa. Nossa, tomou na boca ali. Não, não foi na boca não, foi não. Tá atrás aqui, ó. Tá ali atrás, ó. Tá tentando granadar. Tá atrás ainda. Pegou? Ó, peguei. Não, o menino tomou. Falta uno. Sentou! Falta uno, manito! Uno, solo manito, uno! Uno, manito! Mano, olha como esses caras são arregão. Olha o tanto de trampo que a gente tá tretando, os caras nem deu a cara. É. Mas isso é o maior erro, velho, porque. Você viu os últimos dois squads tretando, filho? Cola nos malucos, pega eles de calça riada. Mano, esse aqui é o jogo do sanduíche, mano. Tu viu dois caras tretando, entra no meio, mano. Se der bom, tu vai pegar as duas kills e ainda vai pegar o... Se sobrar um squad, vai ficar tudo miado. Caraca, a minha longbow tá full roxo. Mod, stock, mira, pente e cano. Delícia. Delícia. Paralys. Round 5, beginning ring countdown. Ring countdown. Ô, Patife, tá ligado os cheats dessa casinha aqui, ó, dos dois andares? Qual? Pra subir nela, pegar os caras, vários spots que tem. Tem vários esqueminhos, subir na madeirinha, pular no bagulhinho. Nessa madeirinha sobe pegar tudo aqui, vazio. Ó, tem um spotão. Do outro lado aqui, ó, dela, aqui, ó, parece que não, mas dá pra subir ela toda aqui, ó. Vem cá, vem cá. Ah, deixa eu ver. Aqui, ó. Você primeiro sobe reto até ele dar o pulinho. Quando ele dá o pulinho, tu vira pra direita. Olha aí, mano. Eu não sabia, não. Isso é bom.
Beleza. Beleza! Cadê o cara? O maluquinho tá como? Escondidinho, numa casinha. Numa casinha de sapê. Só falta ser aquele desgraçado que tá dentro da terra, tá ligado? One minute. Ring's not far. Se for, a gente tem cura, mano. Tá safe. É, eu tô cheio de quitão aqui. Bom, na verdade, eu acho que esse pai é um cara, velho. 45 seconds. Ring's close. Tá aqui, achei. Ele se espantou. Deu tá o famoso, aqui, deu o famoso. Ele apertou o Q do Bloodhound. Tá ali, ó, tá embaixo, ó. Já arranquei um shield. É, tem dois, tem dois. Arranquei o shield da... É o batatão, mano. Fugiu. Deixa ele lá, Patife. Eu vou jogar minha ult e eles vão ficar perdidos. Vão tomar dano tá, do caramba. Tá. Acho que são três. Deixa eu ver. Beleza, ah, 8, 7. Agora! Oh. Vamos ver o que, que eles vão fazer, ó. Eles têm que correr. Era pra ter guardado. Fechou a portinha, fechou a portinha. Ó, ah, tem um correu, um correu. Volta, tô voltando pra safe. Tão correndo. Tem um aqui. Nice play, mano. O maluco não sabia o que fazer, mano. O maluco jogou o mouse pra cima, mano. Você tá maluco. Ai. Meu Deus. Triste, velho. Certeza, mano. Acho que ele tomou a pressão da privada. Quando você toma a prisão da privada, você não pode fazer dar uma segunda descarga. Certeza que ele deu a segunda descarga, mano.